É o seguinte, pessoal, eu não resisti e eu não ia conseguir dormir sem vir aqui para resolver esse problema, então vamos ver aqui. Eu vou resolver isso aqui de uma vez, senão eu não consigo dormir. Então, vamos para a próxima. Pá. Veja que a próxima, ela está sempre mostrando a mesma pergunta, certo? Sempre. E aqui já, isso aqui já avacalhou, né? Veja que já deu uma avacalhada legal aqui. Então, peraí. Vamos primeiramente resolver a seguinte questão. Vejam que a primeira pergunta está ok, né? Mas quando eu vou para a próxima, ele continua na primeira pergunta, certo? Ele continua, vamos ver, vem aqui. Ah, claro, eu não estou dando um next. Que nesse caso, vejo que da segunda vez em diante ele vai para frente. É porque, na verdade, o que eu vou ter que fazer? Aqui embaixo, aqui, ó. Esse cara aqui, ou seja, a próxima pergunta, eu tenho que incrementar ele aqui. Ah, porque em vez de dar um next, eu vou para a próxima pergunta. E aí ele vai pegar a pergunta atual, certo? Eu estou na 2, na 3, daí a 2, e assim por diante. Acho que isso aqui já vai resolver aqui o nosso problema. Vamos testar aqui para ver. Então, professor, tá. Quantos palavras? 182. Pá. Próxima. Ah, sim. Agora sim. Quantos países? Ó, esse cara aqui, nós vamos ter que resolver. Por quê? Porque ele está aqui, ó. Veja que nesse quantos países aqui, onde é que está aqui? Quantos países? Em quantos países? Eu tenho aqui, ó, a opção E é 2, estão vendo aqui? E pergunto, cadê o 2? Aqui, ó. Cadê a opção 2? Sumiu daqui, do nada, certo? Mas vamos ver se a opção E vai voltar a aparecer. Ou se isso aqui vai ser somente nessa pergunta aqui, vamos ver. Tá, vamos para o próximo aqui, 8 países, ok? Ok, beleza. Ó, papá, veja que a opção D, a opção E, simplesmente sumiu do mapa aqui, né? E a 6 aqui, agora a 6 não aparece nem. A opção 6 aqui. Aliás, na verdade, é a pergunta 6, mas que daí, ó, veja que não está aparecendo aqui nada, certo? E aqui não aparece esses caras aqui. Lascou. Então, aí nós vamos ter que ver. Na verdade, a gente vai ter que ver o que é que ele está lendo. Tá ok? O que ele efetivamente está lendo. Porque se nós pegarmos esse cara aqui, ó, por isso que a programação é bom por causa disso aí, tá, pessoal? Porque tu, nossa, acontece cada coisa muito interessante. Então, temos aqui o mesmo perguntas. Deixa eu mandar... mostrar essas perguntas aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou criar uma variável, tá? Vamos criar uma variável aqui. Vamos criar uma variável aqui só para mostrar aqui os gerados. Depois a gente apaga. Números, vou botar aqui, gerados, tá? Vai ser uma string, ok? E aqui vamos fazer então com que esse gerados aqui receba, vou botar aqui então vazio, ok? E aqui vamos passar a fazer com que esse gerados aqui, gerados, vai receber os próprios gerados mais, certo? E aqui vamos fazer com que ele receba aqui todos eles. Para nós mostrar isso aqui na tela, tá? Para a gente poder testar esse cara, tá? E aqui vamos botar então aqui um show message gerados. Como ele é uma string, então, beleza. Isso aqui tudo, pessoal, só para mim saber quais são os números gerados, porque a gente viu que alguma coisa não está certa aí, tá? Então, a gente vai ter que verificar. Então, veja bem aqui. Então, aqui nós temos 7, né? Então, os números gerados foram 5, 6, 7, 3, 1, 2, 4. Tá ok? Então, olha só.
Então, penso bem aqui comigo, pessoal. O que, que nós temos aqui? O primeiro, que é o zero, ele jogou na posição 5. Certo? Então, ou seja, o zero é o 5. Estão entendendo o que eu quero dizer para vocês? Acho até que para ficar mais entendível para vocês, vamos fazer o seguinte. Vamos botar aqui, então, que... Vamos botar aqui o seguinte. Para ficar bem fácil, botamos esse cara aqui. Ou assim, ó, assim. Pegamos o i, certo? Mais o i, certo? Mais. Aí a gente vai fazer... pegamos o i, ok? Ou seja, vamos supor que eu quisesse fazer isso aqui, pessoal. Ó. Exatamente assim, ó. Ou seja, posição 0 igual a 4, certo? Daí posição 5, posição 1 igual a 3. E assim por diante eu quero estar implementando, tá certo? Então vamos fazer o 0, aqui pegou o i, certo? Colocamos mais aqui, botamos agora o sinal de igual, certo? E agora vamos pegar aqui, fechamos de novo, mais, aí pegamos o valor literalmente gerado, certo? E agora a gente fecha com esse cara aqui, ok? Dessa forma a gente vai ter exatamente esse aqui, ó, tá? Vamos botar esse cara aqui. Botamos esse aqui do lado, só para ficar mais legível, vocês entenderem o que eu quero fazer. Veja que eu estou fazendo aqui uma jogada aqui, só para a gente tentar fazer esse aqui funcionar, tá ok? Pera aí. Como esse cara aqui é um número, eu tenho que converter em into str. Acho que até é isso, né? Tem algumas linguagens que essa parte aqui é um pouco mais prática, né? Deixa eu ver aqui. Melhor a gente subir aqui para a gente ver aqui. Deixa eu limpar aqui tudo. E fica mais fácil a gente chegar. Tá, temos dois erros. Tipos incompatíveis. Vamos ver aqui então. Aqui deu tipos incompatíveis. Ah, sim, aqui eu tenho que pegar esse cara aqui. Daí esse cara aqui sobra. Muito bem. Ok, bom. Olha só o que eu quis dizer para vocês, pessoal. O índice 0, tá, é a pergunta 5, ok? O índice 1 é a pergunta 3. O índice 2 é a pergunta 1. O índice 3 é a pergunta 4. O índice 4 é a pergunta 6. O índice 5 é a pergunta 2. E o índice 6 é a pergunta 7, certo? Como são, vai de 0 a 6, então, isso aqui é o meu array. Então, por ordem seria a pergunta 5, daí a pergunta 3, daí a pergunta 1, certo? Daí a pergunta 4, daí a pergunta 6, daí a pergunta 2 e por último a pergunta 7. Isso quer dizer então, pessoal, que lá no primeiro seria a pergunta 5. Oh, opa, caiu fora aqui, peraí. O que, que deu aqui, tia? Tá, bom. Deixa eu dar um ok aqui. Vocês tinham visto que a primeira pergunta ali tinha sido o número 5, né? A primeira que tinha aparecido. Então, por que isso? Se for olhar aqui no nosso banco de dados... Ixi, agora travou tudo, peraí. Agora deu uma travada aqui que foi legal. Deixa eu ver se consigo. Agora travou tudo, peraí. Vamos ver se voltou. Eu vejo que a pergunta 5 é em quantos países é esse cara aqui. Então, vamos ver se vocês entenderam aqui. Pessoal, está só travando aqui minha máquina, não sei porquê. Certo? Não sei por que está só travando ela aqui. Eu vou fechar aqui minha aplicaçãozinha aqui. Tentar fechar pelo menos. Tá, fechou. Então, vamos raciocinar aqui, ó. Aqui nós temos as nossas perguntas, tá? Ah, uma falha aqui, ó. Cadê a pergunta 2? Tá vendo aqui, pessoal? Cadê a pergunta 2? Não tem pergunta 2 aqui.
Eu acho que deve ter dado inserir e apaguei. Então, estou sem a pergunta 2. Então, na verdade, não pode ter essa falha aqui. Então, já é uma coisa que a gente já percebeu aqui agora. Mas tudo bem. Vamos rodar isso aqui. Vejo que está tudo travado aqui, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Eu já vi que funcionou pelo que ele gerou, tá, pessoal? Mas está só travando minha máquina. Agora vai. Vamos ver se vai. Ah, foi. Olha só. Veja então, pessoal, que aqui ele gerou aqui a primeira é para ser pergunta 2. Estão vendo aqui, ó? A 0 é pergunta 2. Então, se a gente for lá, vamos tentar ir lá dentro do... Vamos fechar aqui. É, vamos ver aqui qual que é a 2. Onde é que está aqui? É, a 2 aqui não tem. Agora não sei se... Mas vamos fazer o seguinte, pessoal. Agora está muito tarde de madrugada aqui. Meu raciocínio realmente está feio na foto. Então amanhã eu volto aqui para continuar. A gente finalizar esse curso aqui. Esse sistema aqui, tá bom? Um grande abraço, até mais e tchau.